tudo bem? Free Fire, vamos lá, vamos jogar. Vamos ver o que, que vai dar essa bagaça aqui. Cadê meu microfone? Aí, moleque, vamos nós. Pula. Corre, corre, corre. Ah, bobeira não. Pula, pula, pula. Aí, corre dentro. Pega. Pega as arminhas pra nós brincar. Cadê? Pra cá. Outro saco. Tira não. Vai pra lá, rapaz, vai te catar. Vai matar o tiozão, o quê, ô? Ai, vou morrer. Corre, pula aí. Os caras são muito violentos, pô. Vou morrer. Faleceu. Imbecil. É possível que ele não me viu. Onde é que eu tô? Vira, imbecil, vira! Como eu sou idiota. Ai, meu Deus do céu, como é difícil jogar isso aqui. Eu já matei dois aqui, meu amigo. Acertou, miserável. Quantos vivos tem? Tem 11 vivos, meu amigo. Eu não sei jogar mesmo. Ai, desespero que dá isso aqui. Aí, ali. Cabrão, cadê ele, cabrão? Cadê você? Ó, o cara vai me matar. Olha lá. Pula, morri! Vamos de novo. Se abala não. Aí, pegou uma arminha aí. Pegou um revolvinho. O que é isso aqui? Precisa de colete equipado. Não tem colete equipado pra pegar essa bagaça? Eu preciso de... Ei, tá fazendo aqui? Não interessa pra você, palhaço. Era um robô qualquer aí, né? Robô, bicho! Olha, parece o PUBG essa parte aqui, ó. PUBG. Não é PUBG, é PUBG. Agora tem a setinha ali pra ensinar que é pra cima e pra baixo. Agora tá melhor pro tiozão jogar aqui, né? Tô indo pro lugar certo. É pra cá mesmo que eu tenho que ir. Entra pela janela aqui, vai. Vai que tem alguém aí. Parece que eu sou velho, faço tanta força pra subir as paredes assim. Vai, moleque! Vai que você tá indo bem! Quantos vivos tem? Tem 20 vivos. Ali. Ah, é? Cadê ele? Corre, negado! Pula! Faleceu. Sem problema, não me abalei. Começar, vai! Vai se inscrevendo no canal, deixando o like bacaninha aí pro tiozão aí, me ajuda aí. Compartilhe pelo WhatsApp, manda pra família, manda pra quem gosta do Free Fire pra mostrar como não se joga Free Fire. Pula aqui no... Poxinoque, pula, poxinoque. Pega aí, o que é isso aí? Capacete, você acha que vai resolver sua vida com um capacete, né, cavalo? Você acha que com um capacete você vai resolver sua vida? Pega a arma! Ali, pega a arma. Aí, o bicho pegou. Os caras tão atirando e você correndo igual um tonto aí. Ó o bicho pegando. Eu vou pra cima. Olha, rapaz, mas estão atirando muito, acho que eu vou pra baixo. Pula no pneu. Vai pra cima da casa. Vai, isso. Tá um alvo bem difícil aí, seu cavalo. Pula pra cima do pneu. Não, pula pra cima do pneu. Ah, eu vou morrer. Desce. Corre, cavalo. Corre que o bicho tá pegando. Corre que você vai morrer. Corre. Para de correr agora, limpa as crau, para de correr! Ali. Morri? Não deu nem tempo de atirar no cara, rapaz. O cara foi muito rápido. Free Fire, vamos nessa, galera! Let's start in playing game. Mergulha de cabeça nessa bagaça aí, vamos que nós. Agora eu vou matar. Matar você de raiva. Pega as coisas. Não importa o quê, vai pegando. Pega aí, quer arma também? Pega. Aí pega a arma. Aí, já pega a arma, né, cavalo? Clique para mudar. Ah, pronto, vai. Pega as coisas tudo. Aí, pega. Vai. Não vai morrer? Só falta essa aí, achar uma arma e me matar. Mas não vai dar outra, quer ver? Olha lá. Vê um mulherona ali. Aí, tô me atirando já. Aí. Não, pula. Deixa não. Bom, se eu virei, ele parou de atirar, é porque ele tá vindo dali, ó. Vamos encontrar aqui, ó. Aí, ó. Alguém atirou ali. Bicho vai pegar. Corre. Aí.
Matei, rapaz. Tá pensando o quê? Pega aí. Ah, não, não, não. Pula, pula, pula. Morri? Vai morrer também. Eugênia. A Eugênia é a moça que trabalha aqui em casa. Me matou. Tá jogando melhor do que eu, Free Fire. Aí não morre. Ô, Eugênia, aqui que você é blindada? Ó o cara aí, ó o cara aí, ó o cara aí. Ó o cara aí. Ó o cara aí me atirando já. Ah, vai te catar, cavalo. Um pedaço de pau, pelo menos, vai. Corre, corre, cavalo. Corre, corre. Foge desse lugar. Foge que você tá no inferno. Foge que você já tá no lucro. Você tá vivo. Aqui, pula, pula. Não, pula no pneu, rapaz. Pula no pneu. Pula no... Que adiantou, que belo pulo que você deu. Ali, ali, ali. Cavalo. Pelo menos um matei. Onde que eu tô? Tô fora. Tô fora do círculo pra caramba, meu. Vai. Vambora, vambora, bora, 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 bora. Alguém vai me atirar por trás aí. Tem certeza absoluta. Os covardes vão me atirar por trás. Homem que é homem, luteia pela frente. Ou inventei um verbo aí. Eu vou morrer já. Ali o cara ali, ó. Não tem problema não, vai. Tô no saco. Comigo é assim. Nós é nós. Que isso? Que isso? Ui, um caminhãozão aí. E aí, pega o que aí? Olha o tamanho do caminhão que eu tô aqui. Agora eu quero ver quem me pega. Vai, que agora vai ser o tiozão que vai atropelar todo mundo. Aí. A moto já foi pro saco. Tchau. Tá pensando o quê, rapaz? Nesse caminhãozão que você quer me enfrentar, seu cavalo? Foi mais um. Tem um tambor. No meu lugar tem um tambor ali, ó. Meu caminhão vai explodir. Vou sair daí. Sai do veículo. Aí. Pronto, eu tô dentro do tambor. Ai, que é isso? Eu tô dentro de um tambor! Eu virei um tambor! Não é possível! Ai, ai! Eu quero ficar nesse tambor até o final agora. Eu quero ver quem vai me achar. Eu vou abaixar aqui, ó, ó. Ninguém me acha no tambor! Ou os caras sabem que o tambor é... Ah, mas tá fora da área. Corre com o tambor? Eu tô dentro de um tambor, eu não sabia que isso era possível. O tambor do corredor, vai. Abaixa, abaixa. Pronto. Ninguém vai saber que você tá aí. Aí, doutor... Ainda eu tô na reta. Tem um cara aí, ó. Cadê? Tá atirando no tambor? Não, ele não deve saber que eu sou o tambor. Não, agora não. Agora eu não posso atender. Galera, é o seguinte, ó. Infelizmente não vai ter o final do game aí, que eu tava em quarto ali. Eu tentei gravar de novo. Meu WhatsApp ficou tocando, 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 tocando. Cancelou minha gravação do meu telefone. Enfim, não pude gravar o final, mas foi divertido aí. Diverti bastante dentro desse tambor aí. Enfim, eu queria muito ganhar a partida pra poder fazer um vídeo legal. Mas ficou tão bacana tudo aí que eu não vou tentar fazer outro final não, tá? Obrigado, se inscreva no canal, deixa like. E até a próxima partida de Free Fire aqui no canal do Tiozão. Valeu, gente. Obrigado, hein. Valeu.